é você no rolê hoje? Eu sou Black Friday. Mais barato? Black Friday é mais barato, é isso? Não. Tipo, a VTube na farofa da GQ. Alô, Marcelinho! Hoje tem farofa do Marcelinho. Hoje é aniversário do Marcelinho que completa... Quantos anos hoje? 30? Marcelinho que hoje completa 41 anos. O aniversário dele foi segunda-feira, ele tá metendo essa de fazer festa no sábado. Ó, enfim, Marcelinho hoje fazendo a sua farofa de 41 anos. Veio geral pra comemorar o ano do Marcelinho. Alô, Marcelinho, tamo presente, já chega no canal. Se inscreve, ativa as notificações e o homem tá aqui, ó. Vem cá. Marcelinho, vulgo Gustavo Lima. Ah, que isso! Ninguém nunca te chamou de Gustavo Lima? Não, me chama. Eu tô confundido com frequência. Aí, não. É uma coisa que me incomoda. Deixa eu falar com você, para de gracinha. Você sabe que não tem nada disso, não. Você parece o prefeito de Santa Luzia, o Cristiano Xavier. É mesmo? Eu conheço ele, não. Gustavo Lima é mentira, né? Não, é verdade. Tá brincando, né? Não, tô falando sério. Para de gracinha. Vamos ver se parece. Canta uma música do Gustavo Lima. Eu já passei vergonha ali, eu tava cantando ali, você não viu? Agora que o pessoal começou a ir embora, tô brincando. Vem cá. Canta uma música do Gustavo Lima que é pra ver se parece mesmo. Qual que você quer? Manda aí, Sei, qualquer. Pô, mais conhecida aí. Não, eu vou tentar. Vamos combinar o seguinte: eu vou subir no palco daqui a pouco, a gente canta. Eu vou passar vergonha na frente de todo mundo. Não só na frente. Gente, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês: não tem palco. Não tem palco. Como é que você vai subir no palco? Não, é na ala dos cantores. Eu parei. Aí você vai cantar uma lá. Né? Errado. Vou cantar. Como é que você tá aí? Seu relacionamento. Só pras meninas saberem. Enrolado pra caralho. Mas ela tá aí? Tem um tanto aqui nessa que, uma. Sério isso? Exatamente. Manda um beijo pra uma delas, a que você mais quer. Mas... Não! Eu vou compromete. No próximo capítulo. Tamo junto, se inscreve no canal. Vamos falar com as meninas. Ó, cantora? Deixa. Sou cantora. Vai deixar não importa a hora. Essa música é de quem tá mais apaixonado, assim. É, eu sou apaixonada, porque eu namoro. Cadê seu namorado? Dois anos. Mas você ama ele? Três anos. Mas ama. Três anos. Ama. Eu três. Amo. Ela falou que você é o namorado. Sou namorado. Só que ela falou que tá namorando há três anos. Geralmente, a mulher erra na conta, né? Eu vou perguntar pra você. Quanto tempo você tá namorando com ela? Um ano e meio no máximo. É isso. É disso que eu tô falando. Mentira. É três anos. Ele me ama. Mais uma declaração de amor. Casamento. Você me desculpa aí, mas a brincadeira ficou séria. Cala a boca. Vai postar isso não. Oxe de Maria Alice. Ela te ama. Ela tá esperando você pedir ela aí. Tamo junto. Vem cá, quem vai falar primeiro? Pode ser ele. Quem for mais famoso, fala primeiro. Foi chamado pro Big Brother. Foi chamado Big Brother? Sim. Qual o Big Brother? Mas eu rejeitei, o 2020. Chamado Big Brother. E por que você não foi? No final, na cadeira elétrica, eles não me escolheram. Mas eu rejeitei. Não, pera aí, então não foi você que rejeitou. Não, foi eu que rejeitei. Não, então pede mas desculpa. Mas é um sonho. Gente, é o seguinte, eu sou de São José. Eu sei que ninguém conhece São José. Ninguém conhece. Mas eu sou uma pessoa de bem. É da roça, é. Mas eu amo ser da roça. E é isso, eu sei que as pessoas humildes ganham as coisas. Que você vai fazer com 2 milhões? Então, o que eu quero é sair daqui, porque esse país é podre. Qual país você vai? Inglaterra. Vou pra lá, na verdade. Fala inglês, não? Mais ou menos. Fala alguma coisa em inglês aí. Hello, how are you? Faz uma entrevista com ela em inglês, vai? Não, claro que não. Qual que é seu nome? Gabriel. Você tá subestimando a sua capacidade de falar inglês. Mas eu não sei muito, não. Não sabe nada em inglês? Uma palavra em inglês, vai. Hello e love só. É. Hello é de relar, não tem nada a ver. Trabalha com o quê? Na prefeitura. Não, realmente não faz nada. Nossa, é realmente não faz isso. Nada. É mais uma que não faz porra nenhuma na prefeitura. Prefeitura tá em dia com São José? Tá em dia, mas não faz porra nenhuma. Tá bom, diretamente, vem você agora. Vem cá, você é quem? Ludmila, prima do Marcelinho. Mas Ludmila, aquela Ludmila? A Ludmila famosa? É. Quase. É outra. Famosa de São José da Lapa. Isso, a famosa de São José. O que é que você faz aqui em São José? Sou professora. Professora de qual a idade, assim? Professora dessa galera toda que tá aqui. Sério? É. Já fui. Aí a galera cresceu. Ah, sim. Aí agora eu tô aqui. A criança aprende lá, por exemplo, sobre a guerra de canudos. Não, os meus são pequenininhos. Vão aprender a conviver umas com as outras. Vão aprender a brincar, a respeitar as regras. Se te der uma equação de segundo grau pra resolver, consegue? Claro que sim. Tu duvida? Olha que eu faço esse desafio. Pode colocar que eu faço. Pra fechar, uma pergunta que todo professor deveria saber. Ah. Quando ocorreu a guerra de canudos? Eu não vou responder, você sabe. Eu não. Aí você podia ser meu aluno. Eu voltei, eu matava a aula. Tamo junto, é nóis. Diretamente das páginas de fofoca de São José da Lapa. Vou falar com quem? Luciana. Polêmica, né? Oi? Polêmica. Não, pior que não. O que o pessoal está fazendo pra que você possa arrumar alguém hoje? Bom, se tiver alguém do meu interesse, quem sabe? Há quanto tempo você está solteira? Um ano e seis meses. Um ano e seis meses. O que que terminou? Meu marido faleceu. Não teve nada a ver com você, não, né? Não. Pelo amor de Deus. E lá pra cá não arrumou mais ninguém? Não. Nem beijou mais? Beijou na boca. Hoje nós vamos acabar com esse negócio. Vamos pensar aí, tem que ir com calma. Você é bebê? Não, um ano e seis meses. Bebê? É. I said I didn't come here to leave you.
beijou e nem fez aquelas coisas, então. Não, não, não beijou, imagina as coisas. Tá sentindo falta? Não, não. Fogo no cu. Você quer entrar no Big Brother? Quero, meu sonho é entrar no Big Brother. Faz de conta que o Boninho vai assistir. Não, Boninho. Vamos pra... Pera, calma, você tá acelerado. Boninho, meu nome é Luciana, tenho 22 anos. Aguarda a inscrição aí no BBB em 2022 pra colocar fogo no barquinho no BBB. Esse é o meu sonho. Deu certo, deu certo? Deu, em nome de Jesus eu vou, hein? Tá bom, ela vai entrar pro Big Brother, tamo junto. Vai, dá um tchauzinho lá. Oi, gente. Oi, seguidores. Oi, seguidores, eu tenho só 900 seguidores no Instagram. Pô, isso é bom. Eu não sou famosa não, meu filho. Tem noção que são 900 pessoas? Não, não sei. Quando eu pedi pra vocês escutarem uma música do BTS, escuta. Como? A música do Gutierrez. Eu sei cantar, mas o meu coreano é errado. Like, para, like, criminal undercover, young. Agora vem cá, peraí, isso foi inglês, né? Sim. Agora é coreano, vai. Coreano? Coreano. You got the best for me. Dancinha, dancinha. Vem cá, quem quiser te contratar pra show, chama onde? Mefa Park, P-A-R-K-J-M. Pode mandar no direct. Vai pra qualquer lugar do Brasil, show? Qualquer lugar do Brasil. E é, eu quero mandar um beijo pro BTS e pra todos os armes do mundo. Vem aí, vem cá, você, vem cá. Gabigol, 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 Gabigol. Você? Eu? Aí. É isso. Hoje tá todo mundo falando que vai entrar pro Big Brother. Você entraria pro Big Brother? Toda hora. Imagina a Anitta passando de maiôzinho. Aí você pensando na sua namorada ou esposa? Namorada, namorada. Sua namorada de touca, de aquelas de calça, meia calça na cabeça, tá no sofá, e aí? Como é que vai? O amor, é melhor, o amor, melhor não entrar. Não, não fala. É melhor não entrar no Big Brother. É B.O., B.O., B.O. Mexe com isso não. Mexe não. Vai querer então não? Não. Bom, ficar em casa mesmo, tudo nosso, tranquilo. Falou pra não fazer perguntas difíceis. Sim. Perguntas fáceis, né? Sim, faça uma pergunta fácil. Vamos falar de... Você escolhe, você quer falar de relacionamento ou você quer falar de Big Brother Brasil? Nossa! Que relacionamento você tem ou não? Tenho. Então, é tranquilo. Mais ou menos, né? Mais ou menos? Hoje tá todo mundo querendo entrar pro Big Brother. Então pode ser o Big Brother. Você entraria pro Big Brother? Sim, claro! E aí você entraria pro Big Brother? É marido ou namorado? Marido. E aí passando ali aquele negócio do... Como é que chama aquele... Sei quem são os homens do Big Brother. Quem são os homens? Fala um homem bonitão do Big Brother. O Bill. Bill? É, tu. O Bill não gosta, não é de homem? Sei lá. Tá bom. Aí você lá, aí passando Bill sem camisa. Aí passando Bambam sem camisa. É complicado, né? Léo Santana sem camisa. E você lá no sofá, igual planta. Eu ia continuar igual planta, meu filho. Senão, ferrou. Tentador, né? Muito! Ainda ia pro Big Brother, melhor não. Dificilmente um relacionamento continua. Depois do Big Brother. E aí, vai correr o risco? Vai, ele tem que aceitar, uai. Fazer o quê, né? Ele vai ficar rico junto comigo? Junto com você. Junto comigo. Aí, se você arrumar alguém lá dentro, vira trisal, tá tranquilo. Não vou virar, vou arrumar não. Não, né? Não. Canta, canta, vai. Você sofre, eu sinto seu cheiro. Talvez o seu vale dispare em sua casa. Ai, ai, ai. Agora vai. Quando te ver, eu te admirar. Me abraça, me beija. Vem gostar pra mim o teu calor. Oi, nesse carnaval. Lógico, todo dia é carnaval. Carnaval de hoje. Você acha que como é que tá? Tá ruim? Tá faltando essas músicas? O que é que tá acontecendo? Eu espero que seja sempre melhor, né? Ainda mais depois dessa pandemia. Deixou de ser carnaval ou não? Tudo é carnaval. Carnaval. Tudo é carnaval. Tudo. De tantas pessoas juntas comemorando. Só me resta dizer pra você, você continua a frase, tá? Ai, credo. O galão ganhou mais uma vez. Cada vez, tamo junto, é nóis. Doçura, tem que saber cantar música. Oh, oh, oh. Mas só saiu ou também. É, chegou nessa parte, mas você não tem culpa, né? Oh, oh. Chega de ou. Oh, oh. Vamos falar de coisa boa. Carnaval tá chegando. Sim, senhor. Você vai ou não? Oh. Lógico. Bebel de onde? Bebel de onde? São José da Lapa. Bebel de São José da Lapa vai embarcar pro Rio de Janeiro. Você encontrar essa mulher no Rio de Janeiro, Cabo Frio, chega junto que a pousada tá liberada. Liberada, paguei pra gente. Tamo junto, é nóis. Tamo falando de coisa de 2 milhões de seguidores. A mulher mais seguida de São José da Lapa. Não, é de Lagoa Santa. Ah, é Lagoa Santa. Lagoa Santa, tá vendo? Melhor ainda, né? Lagoa Santa é tipo Zona Sul dessas quebradas aqui, né? É isso mesmo. É morar bem. Morar muito bem. Na orla da Lagoa. Não? Na Orla da Lagoa. E hoje quem, todo mundo que tá aqui vai pra Falua. Falua? Falua, balada de Lagoa Santa. É baladinha? Tá indo geral? Pai, eu não tenho isso aí, não. Você é promoter? Oi, promoter. Não. Só gosto muito de lá. Ó, então é o seguinte, estamos falando de quantos mil seguidores aí? Quantos milhões, né, na verdade? 17 mil. Põe exclusivo. 17 mil seguidores. Yasmin, Paula S. Tem história hoje lá? Com certeza. Posso ir lá olhar? Então vai lá agora, não chama ela no direct porque ela namora. Só se for pra fechar a parceria aí, pode chamar. Ó, gente.
Vai lá. Tamo junto. Agora chegou a hora da Miss, né? É. É Miss o quê? Vesp Country. Miss Vesp Country tem a ver com cavalo, não tem não? E exatamente. É um título que foi o único vespasiano em 2008. E foi na época de... Eu tô louco. Mais de 300 meninas. Você foi a campeã? Fui. O que é? Teve uma dancinha, não teve? O que teve? Não, teve desfile mesmo. Com vocês, Miss Versus Country. Diretamente de Santos, sei lá, como é que é? Vespasiano. De Vespasiano. Miss Vesp Country. Título internacional. Quem é você no rolê hoje? Eu sou Black Friday. Mais barato? Black Friday é mais barato, é isso? Não. Tipo, a VTube na farofa da GQ. Arrumar outro? Vamos trazer outro? Não. Como não? Ele falou que gosta de meninas. Mas ele é casado. Ah, o outro, né? Ele beija a gente por curtição. Mas ele é casado com um homem? Não sei. Ele é casado? Não, solteiro. Tô querendo casar. Talarica, talarica não? Pé de pano. Deixa aí um depoimento pra alguém, pras meninas que estão chegando no rolê hoje, vai. Black Friday de beijo. Deu mó levar, pô.